Recadinho importante para você que pretende vir na minha casa. A casa é minha. A humana é minha. As regras são minhas. Se você não gosta de pelos na roupa, não sente no sofá, na cama e nem na cadeira. Melhor ficar em pé. Quem mora aqui sou eu. Você não. Você é apenas uma visita. Então respeite. Eu sei que para você, eu sou apenas um animal. Mas para mim é humana. Eu sou um bebê adotado de 4 patas. Faço parte da família. Portanto, se você não gosta de pets, por favor, não venha na minha casa. Beleza? É isso aí. O recado foi dado. E ó, se for visitar a minha casa, não se esqueça de me trazer um presentinho. Combinado? Só para vocês saberem, eu gosto de sachêzinho, churu e petiscos. Fica a dica.